vocês, mas também a gente tem aqui não vem acontecer, mas é um assunto, né? Então tá, a bênção da vida entregou o assunto. Quer lutar por seus filhos, esqueceu-se de si mesmo. Quer desejar o sucesso deles, abandonou seus anseios. Quer vibrar com suas vitórias, esqueceu seu próprio mérito. Quer receber injustiças, respondeu com seu amor. E que ao relembrar o passado, só tem um pedido. Deus proteja meus filhos por toda a vida. Para você, mãe, para os filhos, feliz dia das mães. Essa campanha que estão colocando em vocês é uma campanha não é não, que a gente começou. Nós começamos agora, basicamente, foi perto do carnaval, né? E são várias as questões que têm acontecido na televisão, que vocês têm acompanhado, né? Que envolve essa problemática da mulher, de maus tratos, feminicídio, né? Então, muitas vezes, a mulher, ela... porque ela está fazendo um trabalho, né? Humilhação de tipo nenhum. Nós mulheres temos que mudar essa história. Porque muitas vezes a gente tem um companheiro, a gente está ralando lá, vocês que me desculpem aí, meninos, ralando, gente, porque a gente só trabalha em casa, não. Nós trabalhamos em casa, muitos trabalham fora, a gente cansada, e às vezes a violência, ela não é só física, não é só nada, não. Quantas vezes o companheiro chega e fala pra gente, você está feia? Você está isso? Isso é uma violência para nós. Nós temos que aprender a nos valorizar como mulher. Não ficar aceitando humilhações, nós não precisamos. Muitas vezes nós passamos por tantas coisas que só nós e Deus sabemos o que nós atravessamos. Muitas vezes nós suportamos muitas coisas por causa dos nossos filhos, porque não tem aonde ir. Mas nós não podemos aceitar uma situação que nós somos humilhadas. E nós não podemos permitir isso. Isso é um tempo lá atrás, que o homem mandava tudo que o homem dizia. Hoje nós precisamos mudar essa história. Agora se a gente ficar aceitando, hoje eu nada, amanhã eu empurrão, e achar que isso é normal, não é, gente. Não é. E a pior coisa é a violência quando a pessoa fala de maltrato. Porque aquilo ali tem coisa que a palavra deixa marca pro resto da vida. Nada tira. Nós não podemos permitir que o homem humilhe a gente todos os dias com palavras. Nós temos que mudar a nossa história. E nós vamos mudar. Nós temos que ser diferente. Diferenciar isso. E se de vocês alguém ficar com vergonha, eu sempre é difícil. Quantas nós passamos por isso? Olha, eu não quero ir lá na delegacia. Eu quero conversar com vocês. Não, não quero falar com a Rosa, que a Rosa é do pai de Carola. Não vou falar, ótimo, tem a Flávia, tem a Isolina, tem a Lúcia, diretora da escola. Tem o prédio para resolver isso para vocês, para somar. Existe um número para denunciar, porque vocês não podem permitir essa situação. Não seja humilhada nem fisicamente e nem com palavras. Porque palavras, ela destrói a gente. Não vou ligar na feliz dia das mães para vocês, tá, gente? Que o maior número de usuários nossos é deficiente, é idoso, sofreu algum tipo de violência. Então, nós decidimos fazer essa campanha. Essa campanha está dizendo o quê? Eu botei no peito de cada um de vocês. Não é não. Depois do não, tudo é acesso. Então, se você diz não e a pessoa continua, já está cometendo um ato criminal. E pela presença dela, pela informação, do presente, da minha, do dia a dia. Nós vamos fazer um minutinho aqui, porque hoje nós vamos fazer uma homenagem a uma mãe, uma funcionária da escola,
família enorme que é de todos os programas de arte ação, tá bom? É uma lembrança para ela, mas eu queria de antemão dar um abraço bem carinhoso a todos vocês, mamãe, tá? E Deus abençoe cada um de vocês. E a tia Sônia, a lembrancinha, a tia Sônia, Deus te abençoe, tá? Deus fez a mãe. Para estudar, trabalhar, competir, Deus fez a mulher. Mas para criar a criança, Deus fez a mãe. Para os desafios da sociedade, Deus fez a mulher. Mas para o amor e o carinho, Deus fez a mãe. Para fazer aquele trabalho, Deus fez a mulher. Mas para embalar o berço e construir o caráter, Deus fez a mãe. Para ser princesa, Deus fez a mulher. Mas para ser rainha, Deus fez a mão. Você é o mais lindo presente de Deus para mim. Que você seja uma dádiva de Deus para vocês mesmos. Feliz Dia das Mães.